Um garoto pobre de 12 anos de idade, vestido de forma muito humilde, entrou numa loja, pegou um sabonete comum, colocou-o sobre o balcão e pediu para embrulhar, dizendo: "Por favor, faça um embrulho para presente. É para minha mãe." O dono da loja, comovido com aquela singeleza de coração, olhando para aquele presente humilde, um sabonete comum, teve compaixão do seu freguês tão humilde e ficou tentando imaginar o que é que ele poderia fazer para tornar aquele presente um pouco mais significativo. Quem sabe embrulhar alguma coisa junto com o sabonete. E enquanto ele estava distraído pensando nisso, o menino ficou impaciente, encabulado. Pensou ele: "Será que o dono da loja acha que eu não tenho dinheiro para pagar esse presente?" E enfiou a sua mão no bolso e tirou algumas moedinhas, o que ainda tocou mais o coração daquele dono da loja. E então, o jovem disse: "Eu tenho dinheiro, posso pagar." O proprietário da loja disse: "Não, eu estava aqui distraído porque me lembro que a minha mãezinha partiu desta vida e eu nunca pude dar a ela um presente assim como você está fazendo. Eu não tinha um emprego e não tinha dinheiro. Nunca pude dar a ela um presente." O menino, com toda a sinceridade de uma criança e até com certa singeleza, perguntou: "Nem um sabonete comum?" E com essa pergunta, aquele homem ficou encabulado. Começou a se lembrar que ele sempre pensava em presentear, mas sempre pensava em dar algo mais significativo, especial, algo que pudesse custar mais. E então, ele nunca deu um presente para sua mãe. Essa história nos ensina uma lição, porque muitos de nós também somos assim. Perdemos riquíssimas oportunidades de presentear alguém porque sempre imaginamos que o valor do presente está no seu preço. E não é verdade. O valor do presente está no gesto de amor de você mostrar a alguém que se lembrou dela. Está na atitude de você mostrar para alguém que essa pessoa é lembrada por você. É importante para você. Então, não faça como o dono daquela loja. Se você tem alguém que você ama, tem um carinho especial e quer presenteá-la, ainda que seja só uma lembrança, um sabonete comum. Faça isso, porque o gesto de amor na atitude de presentear é que representa o grande valor de um presente, não o seu preço.